Fala pessoal, eu sou o Rafael Forest e hoje eu vou dar uma dica aí para vocês que estão aí no YouTube sobre se o meu motor está girando ao contrário, ele está sugando a água por onde devia empurrar e está empurrando por onde devia sugar, né, o meu compressor radial, o que que eu faço e por que que está acontecendo isso? Fica ligado que a gente vai explicar para você a importância de fazer o teste antes de colocar ele para funcionar ou de instalar ele na sua rede. E o como resolver esse probleminha é bem facinho. Valeu, gente! Então, gente, vamos lá pro vídeo, né? Eu sou o Rafael Forest, sou um dos diretores aqui da Brasil Pieces, sou zootecnista, especialista em gestão empresarial, dono de uma das maiores importadoras e exportadoras de equipamentos para aquicultura, tratamento de esgoto e indústria do país, tá? Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre compressores radiais da nossa marca da linha Gold, né? Aqui a gente está preparando um painel de comando para um dos nossos clientes, né? Nós vendemos esse painel de comando e proteção junto com os motores para você que quer. E na hora de fazer o teste, o que que aconteceu? Ó, você liga a geral. Opa, calma aí. Boa. Então o que que aconteceu? Ó, aqui que tá a seta para dentro é por onde o ar devia entrar, ó. Aqui ele tá empurrando o ar. Então ele tá empurrando por onde devia sugar. E aqui onde era para ele empurrar, ele tá sugando o ar. Então, o que que você faz para resolver isso e por que que isso acontece, tá? Nos motores trifásicos, o que que acontece? Quando você faz a ligação invertida aqui no abastecimento de energia do seu compressor, ele vai, as bobinas, em vez delas girarem o motor para o sentido horário, ela vai girar o motor para o sentido anti-horário. Ah, Rafael, tem algum problema? Se eu liguei dessa forma igual você ligou o seu motor, vai queimar o meu motor? Não, não queima, tá? Questão de elétrica, não vai queimar o seu motor. Só que qual que é o problema? Por exemplo, esse motor aqui, ele vai ser utilizado para jogar o oxigênio para dentro da água de um tanque de peixe. Então imagina, aqui você tá com o cano caindo para dentro da água. Então, se você liga ele e ele tá rodando ao contrário, o que que vai acontecer? Ele vai sugar água para dentro do motor e vai empurrar água aqui para fora. Então, vai queimar o motor porque vai encher ele de água, tá? Então, o que que eu falo para os clientes? Antes de você testar, antes de você ligar o seu motor na linha de abastecimento de grãos, de água, de qualquer coisa, pega o seu eletricista, desconecta ele da linha que você vai fazer automação, você vai fazer abastecimento de ar ou transporte de grão ou qualquer outra coisa. Liga o motor, vê se ele está rodando ao contrário. Se ele estiver rodando ao contrário, opa, então já desliga tudo, fala pro eletricista. Ó, tá rodando ao contrário e ele vai arrumar. Se você montou sozinho, né, se você instalou ele sozinho, o que que você faz? A única coisa que você tem que fazer é trocar a fiação, né? Por exemplo, aqui eu tenho trifásico, três fases 110, tá? Em alguns lugares do Brasil é uma fase 220, né? Você tem neutro, né, aqui, para fazer o trifásico. Aqui em São Paulo, onde está a nossa fábrica, não. São três fases mesmo, tá? Então, a gente só vai fazer a inversão do fio, tá? Só deixa eu dar uma olhadinha aqui, o que os meninos fizeram, beleza. Então, vou fazer a inversão aqui da fiação e vamos ligar para testar, tá? Então, vamos dar uma ligadinha. Ó, já tá sugando pelo lado certo. E empurrando pelo lado contrário. Perdão, pelo lado certo também. E vocês vão notar, gente, eu vou desligar um pouquinho. Vocês vão notar, não sei se vocês observaram. Desculpa. Não sei se vocês observaram que sugou com muito mais força agora. E ele empurrou o ar com muito mais força. Por quê?
Dentro do motor, as palhetas, elas, como esse motor ele foi feito para rodar no sentido horário, as palhetas elas estão no sentido horário. Quando ele roda ao contrário, ele perde eficiência, tá? Então isso é muito importante, porque às vezes alguém que não tem muita experiência fala assim, ah não, então eu só vou inverter o encanamento. Em vez de aqui ser a saída, eu vou inverter e colocar ao contrário. Não vai ter a mesma eficiência o motor, tá? Ó, eu vou ligar de novo, vou inverter tudo só para vocês verem a diferença de potência. Ó. Ó a violência que ele suga. Ó a violência que ele joga. Eu vou voltar ele do jeito que estava antes. Vamos ligar? Calma aí, deixa ele parar. Ó, eu só esperei ele parar de rodar o rotor, porque se eu ligasse e ele estivesse ainda fazendo movimento, aí podia torcer o impeller, por exemplo. Ó, tá vendo como ele suga bem mais fraco? É bem mais fraco. Ó, bem mais fraco. Então, tomar cuidado para duas coisas, tá, gente? Toma cuidado, testa antes de instalar ele na sua hidráulica, tá? Tem um painel de proteção, é super importante você ter um painel para proteger seu motor. E inverte a fiação, bem facinho, coisinha simples. Beleza, gente? Então, você que está precisando de consultoria, de um projeto, equipamento, tudo para tratamento de esgoto, impermeabilização residencial, então dá uma entrada no site da Brasil Pieces, entre em contato aqui, em algum lugar aqui que os meninos vão colocar os nossos contatos e conta com a gente. Trabalhe com a Brasil Pieces, trabalhe com os melhores.